noite, nós estamos aqui num lugar chamado The Vessel. Vocês podem olhar aqui atrás de mim? Dá uma olhada. Agora eu vou subir lá em cima. Eu tô com medo, mas eu vou, mesmo que eu tenha esse problema com altura. Estou fazendo uma terapia hoje aqui. Olha como é alto lá, gente. Então logo, logo eu vou estar lá em cima e vou filmar pra vocês de lá, tá bom? Mas a vista é muito bonita. Se você estiver em Nova York, venha, visita. Qual o nome daqui, amor? The Vessel. The Vessel, em New York. Muito bonito mesmo. Cada lugar que vocês vão tem um ângulo bonito, tem uma vista linda pra tirar fotos. Tem a música do 1975's Chocolate. Yeah. Vale a pena, gente. Visita aqui. Nova York.